E aí, Boris, essa presença do presidente Jair Bolsonaro no funeral da rainha, na Assembleia da ONU também em Nova York, contribuem de alguma forma na campanha, isso comunica com o eleitor que ele precisa atingir nesse momento? Olha, os marqueteiros da campanha devem estar imaginando que o presidente, aproximando-se dos líderes mundiais que estarão no funeral, Uh, se contamina positivamente com a imagem dele. Ele vai aparecer conversando com o Putin, vai aparecer até conversando com o presidente francês. Uh, ele ele uh, aparece equiparado a, a essa liderança mundial e não afastado como ele aparenta estar agora. O governo Uh, Bolsonaro tem sido acusado de ter relegado as relações internacionais, e ele pessoalmente também, a um segundo plano. Então uh, eduncora a imagem, melhora a imagem, e torna mais vigorosa no campo internacional, pelo menos é uma tentativa. Melhora a imagem, daí uh, a questão do voto, se há alguém que se encanta por isso. Claro, pode até mudar o seu voto para o, uh, esse, para o presidente Bolsonaro. É isso.